Amigos e amigas do canal Portal Rodoviário, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, infelizmente, uma notícia muito triste: seis pessoas vieram a óbito e uma ficou ferida em um grave acidente que aconteceu na BR-251 em Francisco Sá. Esse acidente envolveu um carro baixo, um caminhão e uma carreta, e todas as vítimas fatais estavam no carro que ficou completamente destruído. Segundo as primeiras informações do Corpo de Bombeiros. Testemunhas contaram que o caminhão carregado com gesso de a Serra de Francisco Sá, quando perdeu os freios, invadiu a contramão e bateu de frente com o carro que vinha do sentido contrário. Esse carro vinha na frente de uma carreta e com o um impacto, ele foi arremessado contra a carreta baú e caiu em uma ribanceira. A carreta por sua vez permaneceu na pista, mas ficou completamente destruída, só sobrou o volante. Já o automóvel desmanchou com todo mundo dentro. Ele ficou completamente retorcido e não sobrou nada, explicou o sargento Rômulo Alves Brito. De acordo com o militar, o caminhão que teria provocado o acidente também caiu na ribanceira e o motorista ficou preso às ferragens. Ele foi socorrido consciente e levado por uma ambulância do SAMU para o Hospital de Francisco Sá. Dois homens, duas mulheres, duas crianças viajavam no automóvel e todas elas vieram a óbito ainda no local. Os corpos foram resgatados e levados para o Instituto Médico Legal de Montes Claros para serem identificados. A Polícia Rodoviária Federal informou que todas as vítimas são de Bertioga. Foram encontrados no local documentos que indicavam que quatro pessoas eram da mesma família, sendo um casal e dois filhos. Já o grau de parentesco entre as outras vítimas e as idades não foram divulgados. A perícia esteve no local e as causas do acidente serão investigadas. A rodovia ficou interditada nos dois sentidos e até a publicação dessa reportagem estava no esquema pare-siga. Pois é, pessoal, uma notícia muito triste nesse final de semana, né? Mais uma vez, e mais uma vez a Serra de Francisco Sá na BR-251 é palco de uma tragédia. Isso porque é muito difícil uma semana que não tenha uma tragédia nessa rodovia, principalmente ali na Serra de Francisco Sá, que todos nós sabemos que é uma serra muito perigosa e traiçoeira. E fica aqui os meus mais sinceros sentimentos de pesar à família das pessoas que vieram a óbito nesse trágico acidente. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima!